Vamos fazer agora um abdominal bem simples de fazer, que é o abdominal oblíquo em pé. Fique com os joelhos semi-flexionados, as mãos na cabeça e como se você fosse descer de lado. A gente vai fazer tudo para um lado, depois tudo para o outro. Com calma, não desce demais, você vai alongar um pouco seu abdômen. É normal, mas não queira descer demais. Faça devagar. Vamos alternar esse exercício com a puxada com o Theraband. Você vai inclinar o seu corpo, o seu tronco, e vai puxar em direção à sua cabeça o elástico, certo? Vou fazer com vocês e vocês vão me acompanhar. Então é isso aí, mão na cabeça, joelho semi-flexionado, você vai cair para o lado devagar, vai alongar a parte lateral do tronco. Com calma, respire, solte o ar, inspire com calma. São 10 repetições para um lado e 10 repetições para o outro. Ok, vamos fazer agora para o outro lado, 10 repetições, joelho semi-flexionado, cai de lado com calma, não precisa descer muito, não precisa alongar tanto o abdômen, não vá forçar demais. Acabou as 10 repetições, 10 segundos de intervalo, só o tempo de você ir até o Theraband se preparar para o próximo exercício. Segurou o Theraband, inclina o tronco para trás, flexiona o joelho, coluna reta e puxa em direção à lateral da cabeça. É isso aí, são só 20 repetições.
E é isso aí, concluímos agora as três séries. Você vai ter um intervalo um pouco maior para poder descansar mais. Beba água. A gente vai fazer agora um exercício simples, mas tem que ter muito cuidado com as costas. O nome desse exercício é Bom Dia. Você vai fazer tipo um comprimento japonês, só que com as mãos na cabeça, o peito aberto e as costas vão ficar alinhadas. Vou fazer aqui e você vai me acompanhar. Repare mais uma vez o movimento. Você vai deixar o joelho semi-flexionado, não vai dobrar o joelho e as costas vão ficar alinhadas. Você joga o quadril para trás. Por favor, não curve as costas desse jeito, senão você vai ferrar tudo. Por favor. Postura alinhada. Vamos lá. Conta comigo, vamos lá. Com calma e focando bastante na postura, vamos fazer duas séries de 10 repetições. Sem pressa, hein? Olha a postura. Mais uma série de 10 repetições, olha lá, devagar, não vacila na postura, evita flexionar o joelho, ele fica só um pouquinho flexionado.
Esse exercício aqui você já conhece, é a remada com o TeraBand, a gente fez no treino da semana passada. Você vai fazer duas séries de 15 repetições. Olha pra frente, aí não fica como eu que tá olhando pra câmera não, viu? Vamos lá, mais uma série, 15 repetições, olha a postura, joelho semiflexionado, relaxa os ombros e puxa em direção às costelas, abaixo dos braços. Para fazer a elevação lateral, a gente vai usar o TeraBand e vamos pisar no TeraBand com o pé de trás, um pé na frente, outro atrás, e a gente vai levar até a altura do ombro. Quando eu for levar, cotovelo semiflexionado e volto. Vamos lá? Pisa no TeraBand, dá um passo à frente, então o pé de trás vai ficar pisando no TeraBand, postura, joelho semiflexionado e eleva as mãos até a altura do ombro. Cotovelo semiflexionado. São duas séries de somente 10 repetições. Muita atenção na postura. Não dobre o cotovelo e relaxe os ombros. São só 10 repetições. Eu dei 1 minuto de intervalo. Vamos fazer outra série que eu sei que está cansando os braços, mas dá para fazer. Muita atenção na postura, relaxa os ombros, cotovelo semiflexionado, respiração contínua. Eleva a mão até a altura do ombro.
Mais uma série de abdominal oblíquo em pé. São duas séries de 10 para cada lado. Faz 10 para um lado, 10 para o outro. Joelho sempre flexionado. Com calma, não precisa forçar tanto. Vai com calma. Muito bem, para o outro lado, vamos lá, mais 10 repetições, depois descansa. Mais uma série, esse é o penúltimo exercício de hoje, hein? Então vamos aproveitar bastante. Para o outro lado, as últimas 10 repetições desse abdominal, tranquilaço. O intervalo foi curto porque primeiro eu vou explicar o exercício. Você vai pisar no TheraBand, sentado, senta na ponta da cadeira, cuidado numa cadeira que você não possa escorregar. E vai flexionar o cotovelo. O movimento é somente esse, flexionar o cotovelo. Vamos lá? Eu vou querer duas séries de 10 repetições, bíceps sentado com o TheraBand. Muita atenção na postura, as costas retas, olhe para frente, foque apenas na flexão do cotovelo. Respiração contínua e pisa nesse TheraBand para não escorregar. Ok, a última série de hoje. Vamos lá, 10 repetições para finalizar, hein? E é isso aí, finalizando o nosso treino de hoje. Se você ainda não tem uma das nossas playlists de música do Saúde e Superação,
Cobra para mim, porque eu te mando nosso cartão virtual. Até o próximo treino.